Vamos então de reportagens sobre a igreja, o Santo Antônio, o centro da capital, toda essa festa que começa hoje, como o Fernando estava falando, começa pelo bolo, mas tem muito mais. Reportagem de Marja Nunes, olha só. Com os olhos cheios de lágrimas, a Silésia relembra as últimas horas da festa de Santo Antônio do ano passado, quando recebeu a notícia que a filha Ana Caroline, então com 32 anos, estava cega. Meu genro, né, me ligou falando que a Carol, a minha filha, estava cega, que ela estava na emergência, que ela estava cega. Mas como cega? Ele disse, não, ela se desidratou muito e ela está cega. Aí eu corri aqui para o sacrário, né, para o altar, que a igreja estava fechada, e pedi, Santo Antônio, faça essa graça, ilumina, né, que a minha filha volte a enxergar. E nisso, né, eu disse assim, ó, estou indo embora. Essa festa já estava, já era 11 horas da noite. E nisso passou, quando cheguei, esse filho, ela disse, mãe, mãe, aí ela mandou foto, ela estava com o olho todo revirado. Santo Antônio, por favor, tenha piedade, tenha misericórdia da minha filha. Aí, quando deu 6 horas da manhã, que ela estava já ainda na emergência, né, aí veio a notícia que ela estava normal. O olho tinha voltado ao normal, né? Que ela estava com o olho todo revirado, né? Nisso, agradeci muito, que vale a pena esse esforço todo que a gente tem. A fé é tudo. Santo Antônio é conhecido como santo protetor das coisas perdidas, dos pobres e protetor dos casamentos. É um dos mais populares da Igreja Católica, não só na cidade de Lisboa, em Portugal, onde nasceu, ou em Pádua, na Itália, onde viveu muitos anos, mas no mundo inteiro. Fez muitos milagres em vida e foram tantos após a sua morte que a Igreja o canonizou 11 meses após o seu falecimento. A igreja sempre celebra o dia da morte, no caso dos santos, né, das pessoas, no caso foi 13 de junho. E como ele era muito famoso já em vida, pela pessoa que ele foi, pela conversão dele e tudo mais, ele já chamava muita atenção. Onde ele estava, era muito procurado. E não levou um ano, o Papa já o declarou santo. Nos 13 dias que antecedem a festa de Santo Antônio, os devotos visitam igrejas, participam de missas e oram para o santo. Voluntários das paróquias ajudam nos preparativos da festa, que sempre tem uma programação variada. Aqui na paróquia de Santo Antônio de Pádua, no centro de Florianópolis, uma das principais atrações da festa é o bolo. Foram produzidos 23 metros de bolo. Estão sendo vendidos pedaços nos últimos 7 dias. Nele contém imagens e também 3 vale-alianças. Diz a lenda que quem encontrar uma imagem terá uma graça alcançada. Muitos acreditam também que comer um pedaço é o suficiente para encontrar o grande amor da vida toda. Hoje, um dia especial, dia de Santo Antônio, com certeza eu vou estar na missa. E já vim buscar um bolinho também para distribuir, né? Que tem a imagem do Santo Antônio e as pessoas gostam de comer o bolo e na expectativa de ter o santinho junto, né? Então, vim buscar para as minhas vizinhas ou para presentear para alguém do trabalho e tal. Já é o terceiro ano que eu compro, que eu participo da festa aqui. Então, eu já comprei o bolo e doei para minhas amigas, colegas de trabalho, para minha irmã, e todas elas acharam. Eu também já achei duas imagens, já miniaturas, já achei. E esse ano ainda não encontrei. Espero ter encontrado agora nesses pedaços aqui, né? Então, Tá solteiro? Ainda tô solteiro. Para quem deseja participar da festa na capital, tem programação o dia todo. Temos a missa agora, 19 horas, né? 7 horas. E após a missa, a procissão aqui no centro, a procissão luminosa.